Alô, rapaziada. Aqui quem fala é o Juca, ou Seu Juca, que nem o povo me chama. Eu não sou da estrada que nem os colegas que ligam pra vocês. A minha estrada é de terra e acaba na porteira do meu sítio. Eu moro aqui no município de Ortigueira, num pedaço de chão que foi do meu pai e do meu avô a vida toda. Já tô com meus 76 anos nas costas. Então já vi um bocado de coisa que o povo da cidade nem sonha que existe. Eu escuto vocês toda noite. É meu companheiro aqui. Depois que a minha véia se foi, gosto de ouvir os causos dos caminhoneiros, as histórias de arrepio. E eu tomo a liberdade de mandar essa mensagem, porque eu tenho um causo também. Não é causo de asfalto, é causo de mato, mas é a mais pura verdade. Juro por essa luz que me alumia. A gente que é da roça, a gente aprende a ler o sinal. Sabe quando a coruja canta de um jeito diferente? Quando o cachorro uiva com a cabeça virada para baixo? A natureza fala com a gente. Mas tem vez que aparece uma coisa que não é da natureza, não. É coisa que vem do outro lado. E essa coisa, ela não fala, ela imita. Isso que eu vou contar aconteceu no ano da seca grande, uns 4 anos atrás. Uma seca que judiou, que rachou a terra e matou o pasto. O riacho que corta a minha terra virou um fio de água suja. A cisterna de casa, que nunca tinha secado na vida, estava mostrando o fundo. O gado estava magro, triste. Dava pena de ver. Eu rezava toda noite por uma chuva, mas o céu continuava limpo, de um azul que chegava a doer na vista. A minha única companhia aqui é o Fiel, meu cachorro. Um vira-lata preto, de orelha em pé. Mais esperto que muito cristão por aí. E o Fiel, coitado, também estava sentindo a seca. Andava com a língua para fora, desanimado. A situação estava preta. O desespero já estava batendo na porta. Numa noite de quinta-feira, o tempo virou. Umas nuvens preta carregada cobriram o céu. Armou um temporal, mas um temporal seco. Só vento. Um vento que assobiava, que parecia gente chorando. Um vento que balançava as árvores com raiva, que batia na janela de casa. Mas chuva que é bom. Nada. Nem um pingo. Eu estava na varanda, olhando aquela ventania toda. E foi quando eu ouvi um barulho. Um barulho de pedra. Um trac. Um arrastado. Que veio lá do fundo do quintal. Veio da direção do Poço Velho. Olha, esse poço foi meu avô que cavou. No braço. Mas ele secou quando eu era guri ainda. Fazia uns 60 anos que não dava uma gota d'água. Meu pai botou uma tampa de pedra em cima dele. Uma laje pesada que precisava de uns 4 homens para mexer. E ali ficou, esquecido. Só servindo de casa para aranha e lagarto. O Fiel, que estava deitado nos meus pés, levantou as orelhas na hora. Se eriçou todo e deu um rosnado baixo pro lado do poço. Eu achei que o vento tinha derrubado um galho em cima da tampa. Fiquei com aquilo na cabeça, mas com aquela ventania, não ia sair no escuro para ver. Fui dormir, com o som do vento uivando. Na manhã seguinte, o sol nasceu forte de novo. Nem sinal de chuva. Eu levantei, tomei meu café. E a primeira coisa que eu fiz foi ir ver o tal do poço. O Fiel veio comigo, mas veio ressabiado, andando de lado, com o rabo entre as pernas. Quando eu cheguei perto, meu coração deu um pulo. A tampa de pedra, a laje pesada. Ela estava movida. Só um pouquinho, uma fresta de uns 4 dedos, mas estava movida. Sozinha. O vento não faz aquilo, meus amigos. Não faz. A curiosidade é bicho que morde a gente. Peguei um pau comprido e com a ponta
Empurrei a tampa mais um pouco, até abrir um buraco que desce para olhar dentro. O cheiro que subiu foi de terra molhada, de lugar fundo. Eu esperei o olho a acostumar com a escuridão e olhei. Rapaz! O poço estava cheio. Cheio até a boca. Uma água limpa, cristalina, que brilhava com o sol. Parecia um milagre. Eu, na minha ignorância, no meu desespero, agradeci a Deus. Achei que era um presente divino, uma mina que tinha voltado a brotar. O fiel não chegou perto. Ficou de longe, rosnando baixinho. Cachorro sabe das coisas, mas eu não dei ouvido. Peguei um balde, uma corda nova e puxei a primeira água daquele poço em 60 anos. Bebi. Era uma água boa, gelada, sem gosto de nada. Comecei a dar pros bichos, a molhar a horta. Em 2 dias, o sítio parecia outro. O gado já estava mais animado. As plantas levantaram a cabeça. Eu estava feliz da vida. Mas a felicidade durou pouco. Foi aí que as estranhezas começaram. Coisa pequena no começo. Eu estava na cozinha e escutava a voz da minha falecida esposa, da minha Benedita, me chamando lá do quarto. Uma voz clarinha, que nem quando ela era viva. Eu ia correndo com o coração na mão de saudade. Chegava no quarto. Não tinha ninguém. A cama arrumada. O cheiro de guardado. O fiel do meu lado se arrepiava todo e gania baixinho. Depois, as coisas pioraram. Eu estava sentado na varanda e escutava o barulho das minhas ferramentas no galpão. O som do martelo batendo, do serrote cortando madeira. Eu ia ver, achando que era ladrão. A porta do galpão estava trancada por fora, com o cadeado que eu mesmo botei. Não tinha viva alma lá dentro. E o fiel se recusava a passar perto da porta do galpão. A coisa ruim que tinha saído daquele poço, ela era um imitador. Um bicho tinhoso que gostava de brincar com a cabeça da gente. Ela começou a imitar o fiel. Eu estava na horta e via o fiel deitado na varanda. De repente, eu olhava para o capão de mato e via outro fiel, igualzinho, me olhando de lá. Mas os olhos do fiel do mato era diferente. Não tinha o brilho de lealdade do meu cachorro. Era um olhar vazio, frio. O fiel verdadeiro, o da varanda, via o outro e se punha a latir com uma raiva. Um ódio que eu nunca vi. O medo começou a tomar conta de mim. Eu parei de usar a água do poço, mas parecia que já era tarde. O mal já estava solto na minha terra. Eu passei a viver trancado dentro de casa depois que o sol se punha. Eu e o fiel, um dando força para o outro. Eu, com a minha espingarda de cartucho cheia de sal grosso no colo. Ele deitado na porta, sem tirar o olho da escuridão lá fora. A noite do acerto de contas foi a mais comprida da minha vida. Chovia. Uma chuva de verdade finalmente. Mas não era uma chuva abençoada. Era uma chuva com cara de enterro. Eu estava na sala, com a lamparina acesa, e o fiel do meu lado, mais nervoso que nunca. Ele não parava de rosnar para a porta da cozinha, que dava para o quintal. O pelo das costas dele estava duro que nem arame. De repente, batida na porta. 3 batidas. Forte. Toque, toque, toque. O fiel deu um latido que estremeceu a casa. Eu gelei. Gritei de dentro, com a voz tremendo, perguntando quem era. E a voz que respondeu, meus amigos, era a minha própria voz. Igualzinha. Um pouco abafada pela porta, mas era eu. A voz falou que era o Juca, que tinha saído para prender uma galinha que escapou e esqueceu a chave. Pediu para eu abrir.
O sangue sumiu do meu corpo. Fiquei branco que nem cera. O fiel latia e se jogava contra a porta, babando de raiva. E a minha voz lá fora começou a ficar nervosa, falando que era para eu parar de brincadeira e abrir a porta, que estava pegando chuva. Começou a forçar a maçaneta, para cima e para baixo, com uma força que não era de gente. Naquele momento, me veio na cabeça uma história que meu avô contava, sobre o mascate do diabo, um tipo de encosto que vaga pelo mundo e que, para poder entrar na casa de um cristão, ele precisa ser convidado. Ele não pode entrar por conta própria. Por isso ele engana. Ele imita quem a gente ama, quem a gente confia. Imita até a gente mesmo, para confundir a cabeça e fazer a gente abrir a porta. A água do poço, a bênção, foi o pagamento adiantado que ele me deu para poder vir cobrar a minha alma. Eu não respondi. Me arrastei para trás para o meu quarto, com o fiel me acompanhando, sem nunca parar de latir para a porta. Me tranquei ali e passei a noite inteira ouvindo aquela coisa. Às vezes, era a minha voz, me xingando, me ameaçando. Outras horas, era a voz da minha Benedita, chorando, pedindo para eu deixar ela entrar, que ela estava com frio. Depois, era o latido de um cachorro, um latido que era uma imitação mal feita do latido do fiel. Foi a noite mais comprida e mais feia da minha vida. Quando o primeiro galo cantou e a primeira fresta de luz apareceu na janela, o barulho parou. Um silêncio de cemitério tomou conta do sítio. Esperei o sol ficar alto no céu. Criei coragem. Peguei a marreta mais pesada que eu tinha, um crucifixo de madeira que foi da minha avó e um saco de sal grosso que eu usava para curar carne. Fui direto pro Poço Velho. O fiel, pela primeira vez em semanas, foi na minha frente, como se soubesse que a gente ia acabar com aquela desgraça. Eu não olhei para dentro do poço. Comecei a quebrar a beirada com a marreta e a jogar pedra para dentro. Joguei entulho, terra e joguei todo o sal grosso que eu tinha. Trabalhei o dia inteiro, sem parar para comer. Até aquele buraco do inferno está tapado até a boca. Tapei, soquei a terra com os pés e rezei todos os Pai Nosso e todas as Ave Maria que eu sabia. A chuva de verdade veio naquela tarde. Uma chuva boa, mansa, que lavou a terra e a minha alma. A cisterna de casa encheu de novo, com água de Deus, não do diabo. E foi isso que aconteceu. A vida no sítio voltou ao normal. Mas eu nunca mais fui o mesmo. Aprendi que o desespero faz a gente aceitar qualquer milagre. E que o coisa ruim é tinhoso. Ele não vem com chifre e tridente. Ele vem com a voz de quem a gente ama, com a nossa própria cara. Ele oferece o que a gente mais precisa, para depois vir cobrar o que a gente tem de mais valioso. Então, fica o meu aviso. Cuidado com as bênçãos que aparecem fácil demais na hora do aperto. E o mais importante, confia no seu cachorro. Eles veem coisa que o nosso olho, já cansado de pecado, não consegue mais enxergar. Obrigado pelo espaço, gente. Fiquem com Deus. Vou desligar aqui, que o fiel tá me chamando para botar o de comer dele. Em té.